os materiais que a gente vai usar. Nós vamos usar bastante esse elástico aqui. Quem não tem, vai fazer os exercícios sem. Vamos usar esse aqui. Se você tem essas bolinhas, usa só para um exercício, a gente vai usar, mas não faz muita diferença, sim. Se você não tem, dá para fazer igual, tá? E vamos usar tornozeleira, pezinho também. Nós vamos começar agora, vamos sentar na almofada. Quem tá com dor na lombar, senta no sofá. E a gente vai trabalhar nesse primeiro momento a respiração, que ajuda a acalmar a ansiedade, que ajuda a oxigenar o cérebro e desbloquear os chakras. E depois a gente vai trabalhar o timo, que aumenta a imunidade e acalma angústias, preocupações. Então vamos trabalhar a respiração alternada. Coloca a mão esquerda para cima, junto o dedo indicador com o polegar. Aí nós vamos fechar na linha direita. Arruma a postura. Assim, a respiração não é de qualidade. Então, arruma a postura que fica melhor. Agora eu vou respirar profundamente. Retém o ar. Solta pela direita. Contrai o abdômen e solta pela direita. Respira profundamente pela direita. Segura o ar. Solta pela esquerda. Vai fazendo o movimento abdominal. Na inspiração, relaxa o abdômen. Na expiração, contrai o abdômen. Não é uma respiração pequena, é uma respiração curta. É uma respiração longa e profunda, colocando bastante oxigênio para dentro do corpo. Puxando por uma narina e soltando pela outra. Coloca as duas mãos em cima. E agora a respiração do fogo. Respiração curta e rápida. Aí, respira profundamente. Respiração do fogo de novo. Respiração profunda. Agora você pode bater com a ponta dos dedos, assim, bem nessa região do timo, ou você pode bater com a mão fechada. Aqui vai dar uma vibração no peito. Olha como faz a vibração. Tá vendo? Então não é uma batida forte, muito forte, para não machucar, mas também não é um carinho na camiseta. Sente a vibração. Mentaliza a cor verde no coração, no peito. Respira profundamente. Aqui junto com o timo nós também temos chakra, né? Um centro de energia relacionado ao peito, aos braços, ao coração, aos pulmões. Mais uma respiração profunda. Então, não vai ficar porque é bom, porque aumenta a imunidade, não vai ficar assim uma hora, né? Essas coisas, esse tipo de exercício é forte. Então, faz um pouquinho, assim, 1 minuto, para, mas pode fazer 2 ou 3 vezes por dia. Plano de aula novo, vou ter que espiar bastante hoje. Então, agora nós vamos fazer um aquecimento,
já começando a melhorar as articulações, ó, os braços em W. E aí a gente vai fazer um movimento leve assim, ó, bem leve, para cima e para baixo. Se tá doendo o ombro, faz para frente, tá? Então vamos lá. É rapidinho e leve. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cruza os dedos. Palma das mãos para cima. Relaxa os ombros, empurra o peito para frente e alonga. Respira calmamente e profundamente. Abaixe. Agora, abre os braços na altura dos ombros. E aí, nós vamos levar lá para trás, assim, empurrando os ombros para trás. E aí, aqui em cima e para trás, tá? E aí, nós vamos fazer esse movimento 10 vezes também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura o dedão lá atrás e empurra os ombros para trás. Vai alongando. Relaxa. Respira profundamente. Agora, um braço sobe, depois o outro. Leva as costas bem para trás, bem redondinho assim, palma das mãos para frente e alonga as costas. Volta. Coloca a mão do lado, empurra a cabeça contra a mão e a mão contra a cabeça. Continua mais um pouquinho. Paralelo ao chão. Para trás. Empurrando a cabeça para trás, contra as mãos. Agora, vou pressionar a língua no céu da boca. Abaixar e relaxar a língua. Mentaliza a cor azul na garganta. Mesmo que dói um pouquinho, agora para o lado. Pode doer um pouquinho durante o exercício. Para um lado e para o outro. Solta o braço e olha para baixo. Aí solta o braço de cima, ó, a cabeça está no lado ainda. Vou olhar lá pro teto, ó. Sentir que puxa tudo aqui até por dentro do ouvido, ó. Nariz, aí. Volta. O braço vai atrás, estamos fazendo do outro lado agora. Solta o braço e olha para baixo. Olha para cima. Agora um movimento lento. Cabeça.
massagenzinha aqui em cima, assim, no trapézio, que às vezes fica tenso pelo ar-condicionado da noite, né? Pelo travesseiro, também tensiona esse músculo aqui. Aí faz o movimento dos ombros. Agora nós vamos trabalhar os chakras, ainda trabalhando os chakras e o trabalho hormonal. Pode sair da almofada. Cotovelos no chão. Maureen, se tu tem dor no cotovelo e não pode botar no chão, pode ficar assim com as mãos, tá? Ó, agora o chakra da garganta, também a massagem da tireoide. Então, pressiona o queixo no peito. Depois desse exercício, levanta, flexiona as pernas, sente os isquios bem no chão assim, ali, ó. Não fica assim, porque nós queremos trabalhar lá dentro do quadril e o abdômen, fica reto. E agora eu vou contrair e soltar o abdômen, respiração do fogo. Desce, estende as pernas, a sede não vai muito para frente, para proteger a lombar, tá? Ó, vamos só um pouquinho. Aí, deita de novo, colocando os cotovelos. Respira, pressiona o queixo no peito. A massagem, pode deixar os pés de palhaço assim, ó, ponta dos dedos para cima, sentindo o alongamento da panturrilha. Levanta. Encosta o abdômen nas pernas e cresce a coluna, empurrando o quadril para o chão. Respiração do fogo. Tem que fazer força, ó, aqui está solto. Então faz força para se sustentar aqui e já trabalhar o quadril. Postura da pinça. Inclina o tronco para frente. Contrai abdômen, não precisa fazer a respiração do fogo, mas mexe o abdômen, contrai e solta, certo? Cotovelos no chão, pressiona o queixo no peito e solta o ar, pé de palhaço, levanta, contrai e solta o abdômen, respiração do fogo. Devagarinho.
elástico está nas costas. Vem para frente. Mais uma vez desse lado. Abre o peito. Levanta o esquerdo. Vem para frente. Agora nós vamos fazer o sentido contrário. Estamos aqui no lado com o braço esquerdo para cima. Vai para trás. Lá atrás o elástico. E lá atrás o elástico, eu levanto o braço direito e vem para frente. A gente poderia fazer mais rápido, mas como eu estou passando assim para vocês, aí vocês vão fazendo bem devagar. O braço esquerdo em cima. O elástico está no lado direito e vai lá atrás. O elástico está atrás e eu levanto o braço direito. Vem para frente. Abre o peito. Levanta o direito. O elástico está atrás. Vem para frente. Aí. Agora vamos deixar lá em cima. Ó, não senta direto no chão. Eu sentei em duas almofadas. Se você está com dor na lombar, tem que sentar na cadeira ou no sofá. Agora, deixa o elástico um pouco mais largo, assim, ó. Não tão pertinho, tá? Abre. E aí, flexiona os braços. Estende. Flexiona. As pernas. Postura da pinça. Agora, puxa os cotovelos para trás e para baixo. Abre o peito. Aí, descansa um pouquinho, leva as costas para frente, volta, puxa de novo, para trás. Desce, vai para frente e alonga. Você tem essas duas bolinhas, pega. Se não tem, não precisa. Pode deixar perto que depois a gente vai usar. Agora vamos na posição do gato. Joga a coluna para cima e para baixo. Para cima, solta o ar. Respiração profunda. Deitou, coloca a testa na almofada. Estende os braços. Agora, gira todo o braço, colocando a palma das mãos para cima. Gira todo o braço, palma das mãos para baixo. Para cima, para baixo. Gira todo o braço. Então, pode ser assim também. Deixa eu fazer com a mão aberta para vocês enxergarem. Ó, palma das mãos para cima, palma das mãos para...
girando dentro do ombro, todo o braço gira. Não é só a mão. Aí. Meu ombro direito estrala. Mas não dói. Vamos continuar trabalhando os ombros e as costas. Leva os braços para frente. Abre os braços em T. Flexiona os braços em W, aqui na linha dos ombros. Ergue os cotovelos do chão. Abaixa e descansa. Vem para a postura da cobra. Músculos das costas é difícil de trabalhar. Então, é um pouco difícil essa sequência. São três movimentos, vocês viram? Vamos lá. Levanta os braços. Abre os braços, flexiona em W, afasta os cotovelos do chão, empurrando os ombros para trás, relaxa e vem para a cobra. Inspire, solta o ar, braços para frente, inspira. Abre os braços em T. Dobra os braços em W. Relaxa os ombros. Sobe o tronco. Agora nós vamos deixar as mãos bem pertinho aqui do peito e fazer um pequeno movimento. Continua olhando para o chão, fazendo um pequeno movimento. E vamos fazer várias vezes. Continue empurrando os ombros para trás. Vem para a posição da cobra e faça a respiração do fogo aqui, mexe o abdômen. Certo? Levanta o braço direito. Levanta, ó, tirou o abdômen do chão. Fez um círculo. Voltei com o cotovelo no chão. Levanta o outro braço. Olha para o lado e volta. Respira, faz o movimento e solta o ar. Solta o ar e levanta. Posição do gato. Espreguiça. Aqui eu vou colocar o elástico agora, o elástico aberto nas costas. Embaixo das mãos. Prende o elástico. Agora, ó, os cotovelos, os joelhos estão perto das mãos, aí eu vou posicionar aqui, um pouquinho mais para trás, assim, na postura do gato. Afasta um pouquinho os joelhos e pisa nos dedos dos pés, para trabalhar corrigindo os pés também. Agora eu vou levar, deixa o elástico um pouquinho esticado, não tão solto. Vou levantar o braço esquerdo. Então, deixar ele um pouquinho esticado para trabalhar os ligamentos dos ombros, tá? E agora aqui, eu vou flexionar cotovelos para fora e subir. Levanta o outro braço. Olha para o lado. Então, o elástico não está muito folgado para fazer um trabalho melhor. Quando eu levanto, assim eu sinto esticar o elástico. Expiro.
esse exercício de peitoral, porque ele é muito importante para a cervical. Quem tem dor nos ombros, agora sem o elástico. Quem tem muita dor nos ombros, faz pequenininho aqui assim, ó, ou em pé na frente da parede. Quem não tem dor nos ombros, vai mais para frente com as mãos. Cruza na linha dos tornozelos aqui. Segura o abdômen e desce. Encostou o abdômen no chão. E sobe. Inspira, abaixa e solta o ar. Assim. Se você tem dor no joelho para ficar nessa posição, então pode sentar e aí vai fazer sentado na almofada, prender o elástico embaixo do glúteo e fazer assim, tá? Nós vamos ficar com os joelhos no chão. Eu até vou botar uma almofada que o meu colchonete é muito fino. Ó, agora, por isso que é bom a gente usar um elástico muito forte, né? O elástico muito forte, ele limita o movimento. E o movimento, ele não fica tão eficiente. Esse elástico, ele não é tão fraco, mas ele não é forte, nem médio. Ele é bom, ó. Ele quase que tá mais pra fraco do que pra médio. Agora, eu vou colocar o elástico embaixo do joelho direito. E ele está aberto. Minha mão direita vem aqui e eu tô segurando a pontinha dele com a mão esquerda. Agora eu levantei aqui em cima, ó, aqui em cima da cabeça. Esse braço esquerdo aqui, ele não vai fazer nada de força, ele só tá segurando a pontinha. Agora você tá jogando a barriga pra frente, então segura o abdômen e faz a retroversão da pelvis, tá? Quem é que vai fazer força? É esse braço aqui. Esse ombro que vai fazer força. O abdômen vai fazer força também, porque eu já tô puxando o umbigo para baixo, tá? Ó. Pode prender aqui com o dedão, se quiser. Ó, prende com o dedão para segurar bem firme. O elástico tá aberto. Aí, pegou bem? Então, vamos lá, ó. Agora, eu vou flexionar o braço direito e estender um pouquinho. Por enquanto, só assim, ó. Só levantar, empurrar o elástico para cima. Eu tô esticando o elástico para cima. Esse aqui não tá fazendo força. Eu poderia fazer só com esse, ó. Tá vendo? Ó, estendeu. Pegou bem? Então tá. Então agora, a gente vai trabalhar um pouquinho de cintura. Eu até vou afastar um pouquinho meus joelhos. Aí, fica mais fácil. Segura o abdômen, faz a retroversão da pélvis. Aqui, olha a mão aqui, ó, em cima da cabeça. Inspira. Agora eu vou estender o braço e inclinar para o lado. E voltar. Sobe e inclina. Muito bem. De novo. Eu vou ficar de lado. Isso. Tá certo. Olhando para frente. Isso, tá certo. Vou ficar de lado para mostrar. Vou fazer 10. Parou. Não tira o elástico ainda. Só descansa. Posiciona bem o quadril para não forçar a lombar. Então, puxa a barriga para dentro. E leva o quadril um pouquinho só para frente. Então, fez aquela retroversão da pélvis. Aqui, segura a barriga contraída. Vamos fazer mais 10? Então, vamos juntos. Inspirou. E estica. Solta o ar. O braço esquerdo, a mão esquerda não faz força nenhuma. É o braço direito. 4.
fazer, talvez não tenha um elástico grande, né, Tina? E aí, mais um dessa. Então, quem não tem esse elástico grande, faz igual a Dina. Poderia fazer assim também, né? Vai trabalhar muito pouco esse braço, mas trabalha pelo menos a lateral. Agora, vamos fazer do outro lado. Deixa só a pontinha. Deixa o elástico aberto. A gente trabalha muito as costas, a cintura, o abdômen. Pega com a mão direita. Aí, ó. Segurou. Eu gosto de apoiar aqui o elástico aberto, ó, no cotovelo. A mão fica em cima da cabeça. Agora eu preciso pensar na barriga. Então, puxa pra dentro. Contrai, agora eu contrai até esfínteres. É esse braço que vai puxar. É esse que vai fazer força para esticar o elástico. Então, vamos lá. Força no esquerdo. Primeiro, vamos só treinar o esquerdo. Sem inclinar, ó. Lembra que a gente fez 5 vezes aqui? 3, 4, a mão não está fazendo força, e 5. Agora eu vou inclinar o tronco. Foi. Segura o abdômen. 2, 3, 4. Nossa! Arrebentou o elástico. Viu como é que é forte? E derrubou a garrafa com água. Mas dá para fazer mais um pouco. E foi 10 aqui, né? Aí descansa para a gente fazer mais 10. Enquanto você descansa, eu vou pegar, botar a toalha aqui para secar a água. Nossa. Deu um laçaço na minha água. Isso aí, ó. Vamos lá, mais 10. Esse elástico aqui faz tempo, é desde o salão. Quanto tempo? Já mais de 3 anos, né? Desde antes do início da pandemia. Vamos fazer mais 10. Esse braço direito só segura e dá um apoio moral e foi... Massagear um pouquinho. Agora a gente vai trabalhar com pezinho. Lembra que eu já falei para vocês que quando nós estamos com os músculos fortes, a gente consegue... Quando os músculos estão fortes, a gente consegue queimar mais calorias, porque o músculo, ele queima calorias. Deixar os músculos mais fortes, não é só queimar calorias também, é ajudar no equilíbrio hormonal, principalmente das mulheres da menopausa. Então, nós vamos agora aproveitar e trabalhar o quadril, a parte interna da coxa. Afastar os joelhos, joelhos para fora, afastar os pés. Flexionar um pouquinho para já começar a trabalhar. E essa posição das pernas eu não vou mexer. Coloca os pés na posição correta. Lembra? Essa parte do meio não encosta no chão. Segura o abdômen. Puxa um pouco a barriga para dentro. E não deixa o bumbum empinado. Leva um pouquinho para frente. Fez a reta versão da pélvis. Ficou nessa posição. E aí... Levanta os braços, olha a altura dos cotovelos. E aí eu vou juntar aqui, abrir e subir. Vem até aqui, junta, abre, sobe. Você não quer usar pezinho, não gosta, tudo bem. Então, fecha a mão, mas não aperta.
Descansa. Flexionou as pernas de novo. Traz os cotovelos encostados na cintura. Palma das mãos para cima. E expire. Até a Maria da Glória está usando o pezinho. Ih, que legal, a maioria de vocês usando o pezinho. Isso aí. Certo? Nós vamos guardar o pezinho e pegar uma bola. Pegar uma bola. Essa aqui até dá, mas não faz muito efeito no pulso. Vamos pegar outra. Pode ser a média, pode ser essa pequena aqui. Ela vai trabalhar cotovelo, pulso, ombro, peitoral, mas principalmente para evitar as dores articulares, né, no pulso. Então vamos ficar nessa posição aqui ainda. Contrai o abdômen. Agora, não mexe as pernas e vamos nos concentrar no peitoral. Levanta os cotovelos um pouco. Ventila a axila e agora aperta a bola. Sente trabalhar também o peitoral. Não tem essa bolinha? Pode pegar uma almofada. Flexiona, volta aqui, ó, os cotovelos, mais 20. Muscular. Inspira.
solta o ar. Inspire. Solta o ar. Então, se você está soltando o ar, puxa o umbigo para dentro. Wanda, deixa o elástico mais perto dos joelhos, senão ele enrola. Deixa mais pertinho aqui dos joelhos, Wanda. Fica melhor para te fazer esse aqui, ó. Se sentir dor na lombar ao fazer o movimento da perna, Wanda, faz o exercício sem o elástico. Que nós estamos trabalhando os músculos profundos lá da lombar, também com esse elástico. Estamos na sequência porque a gente quer botar o sangue para correr, circular nas veias e artérias. Então é por isso que a gente está fazendo essa sequência assim. Aí, descansa um pouquinho, se arrumar o elástico, aproveita. Ó, aqui perto do joelho, já abriu ele bem. Coloca uma perna na frente e a outra atrás. Segura o abdômen. Junta as mãos, guerreiro. Desceu. É um passinho pequeno, senão o elástico ele escapa. Tirar o elástico, já deixa ali no colchonete que depois a gente vai usar. Agora, a gente vai trabalhar mobilidade no quadril, força no quadril, nas articulações, e flexibilidade no quadril. Quando a gente trabalha o quadril, a gente protege os joelhos, trata os joelhos e trata a lombar. É um pouquinho forte o exercício, trabalha a força, mas vale a pena. Vocês conseguem, a gente vai fazer devagar. Coloca a perna direita na frente, corredor, e a esquerda atrás. Leva o joelho lá no chão, 90 graus. Aí, coloca as mãos no chão. Coloca as mãos no chão. Agora, eu vou colocar esse pé que está aqui na frente, eu vou puxar um pouquinho para o lado. Estava aqui, aí eu puxo um pouquinho aqui para o lado. E aí eu vou sentar. Pronto, sentei. Aqui. Virou. E sentou. Puxa de novo o pé direito em cima. E olha para o lado, porque eu vou voltar ao corredor e vou ficar em pé de novo. Ó, aqui, pé direito em cima, perna esquerda estendida. Coloca as duas mãos aqui.
É um pouco difícil, a ideia é raciocinar, fazer vocês pensarem assim nos detalhes do exercício para fazer a ginástica cerebral. Agora eu vou ter que girar, ó. Vou girar e levantar. Aqui. Coloquei o joelho no chão, agora falta arrumar a perna direita. Então eu vou puxar ela aqui na frente e fico no corredor. Agora eu vou levantar e juntar. Vamos desenferrujar o quadril, né? Vamos agora colocar a perna esquerda na frente. Joelho no chão. Puxa a perna esquerda um pouquinho perto do joelho. E fica de lado. Aqui. Nessa postura. Se quiser puxar o pé. Agora eu vou girar. E sentar. Meia lua. Puxa a perna esquerda por cima de novo. Postura do arame. Agora eu vou ficar de lado. Ó, a esquerda tá em cima. Se você se atrapalhou, só vem dessa postura agora. A direita tá estendida, a esquerda tá em cima. Vou colocar as duas mãos no chão e vou virar. Agora eu vou botar o joelho direito no chão. Puxar a esquerda para frente. Isso aí. Já alongou bastante lá. Soltando o quadril, esticando o quadril no corredor. Junta os pés e levanta. Esse levantar também é bom para lombar, que vai subindo redondinho. Direita na frente. Joelho no chão. Corredor. As mãos no chão. Agora eu vou colocar o pé direito no lado e vou sentar. Isso aí, ó. Senta. Puxa a perna direita por cima. Vira para o lado. Agora levanta. Coloca o pé mais para frente. Ótimo. Levantou. Sentiu que tá puxando. Última vez. Esquerda na frente. Joelho no chão. Vou puxar o pé. E sentar. Sentar. Puxa a perna esquerda. Gira para o lado. Levantou. Esse aqui o pessoal faz bem rápido, viu? Bem rapidinho. A gente está fazendo devagar porque eu quero que vocês façam direitinho, não errar os detalhes. E aí junta. E sobe. Flexiona os joelhos. Agora, vamos colocar, eu queria pegar a almofada, mas você não precisa usar a almofada se não quiser. É que com a almofada facilita para cervical. Botar uma altura, assim, nos cotovelos, sabe? Ó, tá um pouquinho altinho, vamos fazer a ponte. Cotovelos em cima, se dói o cotovelo, então pode usar as mãos. Você escolhe, agora você pode ficar assim, só com uma perna estendida. Ou estender as duas. Ou fazer um banquinho para a cabeça. Fecha uma mão, fecha a outra. Joelhos no chão. Deitou. Afastou o abdômen. Afastou os joelhos. Procura não levantar demais o quadril. E não trancar a respiração. Coloca os joelhos e o abdômen. Terceira e última, afasta o abdômen, afasta os joelhos, encosta os joelhos e faz o alongamento, gato, espreguiça. Agora nós vamos pegar o elástico,
perto do tornozelo. Ainda estamos trabalhando ali, ó. Flexiona os braços. Levanta uma perna. Respira. Levanta a outra. Deixar uma flexionada. Estendeu. A mesma. A mesma. Três. Quatro. Cinco. Força no abdômen e na coxa. Esse exercício é bem bom para o joelho também. Vamos fazer isso com a 10, porque ele é muito forte. A gente chega no limite, no 10, e esse limite já está bom para as fibras musculares. Sentiu que doeu aqui, né? Também. Agora nós vamos fazer com a outra perna. Contrai o abdômen e puxa o elástico. Reforço também ali na região da lombar.
ainda está tratando a lombar, então não vai querer resolver tudo numa aula só. Um pouquinho, faz um pouquinho de exercício e para. Deixa que a perna cansa. Não tem problema. Cansando, elas vão ficar fortes. Mais três. Dá para aguentar mais três. Dois. Um. Vamos trocar a perna. Ó. Cotovelos no chão, pescoço bem relaxado, a cabeça também. E agora, força. Um. Sobe e solta o ar. Tirar o elástico, o exercício do sapo, coloca os braços no meio das pernas, afasta os joelhos, deixa rolar para um lado e para o outro, relaxando a lombar. Cruza a perna direita em quatro. E agora deixa cair para o lado esquerdo e fica alongando. Relaxa os braços em T, solta os ombros no chão. Volta. Coloca a esquerda em cima. Deixa cair para o lado direito. E fica. Volta. Vamos fazer o exercício do para-brisa. Se colocar as pernas assim no chão, dói a lombar, então você não pode botar. Aí vai fazer curtinho assim, ó. Curtinho assim, tá bom? Nós que não temos dor, a gente vai tocar as pernas no chão. Para um lado e para o outro. Pode fazer esse exercício na cama. 60 segundos de manhã, 60 segundos de noite. Comprovado cientificamente. 20 dias feito diariamente, destrava lombar completamente. Vou fazer 60 segundos, mais ou menos 60 segundos aqui. Puxa os joelhos. Coloca os pés no chão. Ó, solta os braços. Não vai afastar o corpo do chão. Vai esfregar o corpo no chão. E ele tá bem molinho, ó. Pode relaxar os braços. Até a cabeça mexe. Descompressão na coluna, no sistema nervoso. É relaxante também, ó. O cóccix fica no chão, as costas ficam no chão, os braços. O corpo tá bem molinho e vai para baixo e para cima. Assim. Direção aos pés e direção à cabeça, né? Não levanta do chão. Aí. Vira para o lado e levanta. Alonga. Faz o exercício facial Mua. Pronto.
Coloca. Embaixo do quadril, não que eu esteja com dor, mas é para proteger, para a gente fazer os exercícios para os olhos e finalizar a nossa aula. Olha, lembra que eu falei na aula passada, você pode fazer esse exercício enquanto caminha na rua. Olha perto e olha longe, olha perto e olha longe, não importa o que, que você vai olhar, perto e longe, perto e longe, vamos lá? Não precisa ter pressa, o importante é olhar bem, fixa o olhar, perto, longe. Aqui a gente não vai ficar muito tempo, tá? Na caminhada você pode fazer mais. Agora pode piscar bastante, e esse piscar tem que ser várias vezes por dia, vocês lembram? Eu não. Mas quem sabe um dia a gente coloca isso como hábito na vida, né? Agora, um outro exercício que você também pode fazer na caminhada. Está caminhando e aí a cabeça não gira. É você olhar para um lado e para o outro sem girar a cabeça. Então, vamos olhar para o lado direito, olhar para o lado esquerdo. É claro que quando você está caminhando, tem que ser num lugar plano, que não tenha buraco, senão você pode cair, né? Porque está fazendo esse exercício e não está olhando direto para o chão. Apesar de que a gente, quando caminha, não deve ficar o tempo todo olhando para o chão. Dá uma olhadinha e já volta a olhar para frente. Então, eu estou olhando para baixo agora e para cima, sem mexer a cabeça. Já olho para o céu e olho para a terra. Vocês podem fazer 3 séries de 20 de cada um desses exercícios. Podem fazer todos os dias. Sabe aquele exercício que a gente fez lá no início de trabalhar o timo? Bate de novo. Calmar a ansiedade, a angústia, aumentar a imunidade para quem teve Covid. Respira profundamente. Mais uma respiração. Meus amores, muito obrigada pela companhia. Eu vou deixar a meditação ali no grupo para quem quer fazer agora. Eu vou fazer de noite. E aí eu vou deixar ali no grupo a meditação, tá? Permita-se relaxar. Quando você relaxa, pode acessar as camadas mais profundas da mente e aumenta as possibilidades de cura. Neste momento, feche os olhos e visualize um campo com uma relva suave. Sente-se ou deite-se confortavelmente. Sinta a tranquilidade deste lugar. Relaxe todo o seu corpo. Respire profundamente. Mais uma vez, respire lenta e profundamente. Sinta o seu corpo mais leve. Tudo o que existe no universo é uma forma de energia. Seus pensamentos são energia. Estão ligados às emoções que geram reações bioquímicas no seu corpo. Agora, vamos mentalizar uma luz dourada que desce do céu e chega até você.
Esta luz vem de Deus, fonte inesgotável de amor. Sinta que esta luz chega até você e penetra no seu corpo, curando os ressentimentos, lavando as mágoas, limpando o peso que carrega das angústias e medos. A luz curativa de Deus te perdoa. Sinta o perdão. Deixe a energia chegar no seu corpo e limpar. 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 Receba o amor e a renovação interior. Respire. Respire profundamente. Agora mentalize cada célula do seu corpo cheio de luz e vitalidade. Cada célula do seu corpo está carregada de energia, brilhando, vibrando saúde. Visualize suas células saudáveis, seus órgãos revitalizados por esta luz divina. Sinta o seu corpo se renovando através do amor dessa energia de Deus sobre você. Sinta que o seu corpo está sendo curado. Sinta que a dor está acalmando. Respire. Respire. Sinta a saúde, a energia vital, a vida que percorre pelas veias e artérias do seu corpo, a vida que está em todo o seu ser, através dessa luz vibrante de amor e saúde. Sinta a paz que envolve a sua alma. Gratidão. Sinta a proteção de Deus. Agora, continue escutando esta música e relaxando, sentindo que você está melhor a cada segundo.